Oi, gente, tudo bem? Bem-vindos ao nosso terceiro devocional, tá? E tô amando gravar esse vídeo para vocês. Com certeza vocês vão ouvir hoje barulho do vizinho, então não sei o que fazer. Preciso gravar o vídeo e eles realmente não param de fazer barulho. Então vamos tentar aqui nos concentrar na palavra de Deus, no que nós vamos falar hoje. Tá, vou tentar falar um pouco mais alto para ver se realmente não atrapalha, se dá tudo certo, tá? Então, hoje eu quero falar sobre um assunto aqui. Ah, eu tô gostando bastante do feedback de vocês. Já vi vários comentários aí, bem bacana. Comenta aqui embaixo alguma coisa que você queira comentar, que você sentiu de falar assistindo aqui a palavra. Ou alguma dúvida ou algum assunto que você queira que eu fale no próximo vídeo, que eu posso estar estudando sobre esse assunto para trazer para vocês aqui, claro, sempre baseando tudo na Bíblia, tá? Nunca eu vou falar de mim, vou falar do que está na Bíblia, relacionado com a Bíblia. Então é isso, eu estou gostando bastante do feedback de vocês. E eu vi um comentário que eu achei muito interessante a respeito de como ser constante, que a pessoa não estava conseguindo ser constante. E ano passado eu vivi muito esse momento na minha vida de mesmo orar bastante, perguntar para Deus como que eu poderia ser constante. Então eu consegui chegar aí numa constância que, claro, nunca é 100%, sempre nós podemos dar mais para Deus, mas assim, que me preencheu, que me fez sentir muito mais preenchida por Deus mesmo. Então depois eu vou vir falar sobre constância, como ter constância com Deus, tá? Isso é um dos próximos vídeos, com certeza. Então hoje eu vou falar por que me sinto vazio e o que eu posso fazer para mim não me sentir assim, tá? Isso é uma coisa que com certeza você já se sentiu assim, vazio. E pega o seu café, vamos comigo aqui, vamos juntinhos. Mais um dia, mais um devocional, vamos apresentar nosso dia ao Senhor. Vamos que vamos. E eu já quero começar fazendo uma pequena oração, tá? Então vamos orar aqui para a gente começar o nosso estudo, o nosso devocional de hoje. Feche seus olhos, ligue teu pensamento ao Senhor e fala com Ele nesse momento. Senhor, meu Deus eterno Pai, eu me coloco, Senhor, mais uma vez na tua presença. Quero te dizer um bom dia, Espírito Santo, bom dia, Jesus. Estamos aqui mais uma vez clamando que o Senhor venha fazer parte desse momento, que o Senhor venha receber esse devocional simples, que eu não sou estudada, não sou ninguém, mas em ti eu sou mais que vencedora. Então, te agradeço pelo Senhor ter me incomodado para estar fazendo esse devocional durante 7 dias. Fortalece cada pessoa aqui para que esteja aqui comigo nesses 7 dias e que não fique só nesses 7 dias, que eles consigam fazer uma constância disso e fazer disso um hábito. Em nome de Jesus, Pai, venha falar através da minha boca, não deixe que eu fale nada de mim, me esvazia de mim nesse momento, me enche de ti, para que só coisas do céu, só coisas do Senhor possa sair da minha boca nesse momento, me usa completamente. Em nome de Jesus, amém. Então tá, então vamos lá. Bom, aqui esse título eu achei muito interessante, Por que me sinto vazio? Gente, quando eu estava afastada da igreja, essa era uma sensação que eu tinha sempre, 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 sempre. E aí, o que que eu fazia? Eu tentava preencher com outras coisas. Aí saía para festa, bebia, e aí aquela alegria vinha quando você bebe, quando você tá lá no meio dos seus amigos, né? Você tá preenchido, porque você esquece do vazio que você tem. Não é que você está preenchido, mas isso é uma ilusão da sua mente que o inimigo coloca que você está feliz. Mas não, você está ali fugindo da realidade da sua vida. Que esse vazio que você sente, nada vai te preencher. Nada que você usar, nada que você comprar, nada que você tenha vai preencher o vazio que você sente. Por quê? Por que que eu sinto um vazio dentro de mim? Então eu vou explicar para vocês na Bíblia o porquê. Aqui em Gênesis 1:27, ele fala sobre a criação dos seres vivos. Com certeza você já deve ter lido sobre isso, né?
E então eu quero ler aqui na Bíblia para vocês. Diz assim, ó, Gênesis 1, 27. Anota aí para você ler depois. Eu esqueci de falar, mas é importante você ter um caderninho na sua mão, uma caneta ou um lápis quando você for fazer o devocional. E a Bíblia, porque sempre vai ter uma questão que você tem dúvida, sempre vai ter um versículo que falou contigo e você possa ler depois. É bom você anotar. Então, o primeiro é Gênesis 1, 27. Fala assim, ó. E criou Deus o homem à sua imagem, a imagem de Deus o criou, macho e fêmea os criou. Então, aqui já está falando, Deus criou a mim e a você a imagem dele. Então, se fomos criados à imagem de Deus, nós somos feitos para quê? Para conter a presença de Deus, tá? Com o decorrer aqui do devocional, você vai entender isso melhor, que eu vou mostrar na Bíblia. Aí aqui no 28 diz assim, e Deus os abençoou, e Deus lhes disse, frutificai, multiplicai-vos, e enchei a terra, e sujeitai-a, dominai sobre os peixes do mar, sobre as aves dos céus, sobre todo o animal que se move sobre a terra. Então, Deus fez a mim e você a imagem dele. E ele te criou para você dominar sobre a terra, sobre os animais, para você crescer e se multiplicar. Então, sabendo disso, eu acho interessante aqui uma colocação que fica bem explicativa, gente. Um vaso. Você compra um vaso. Para que você compra um vaso? Para deixar o vaso vazio? Você compra um vaso para ele ficar vazio lá no canto? Ou você compra um vaso para colocar uma planta dentro, para colocar um enfeite dentro, para colocar um vinho dentro, seja lá o que for. Você compra um vaso para colocar algo dentro dele, né? Então Deus nos criou para que nós pudéssemos ser vaso dele, conter a presença dele dentro de nós, tá bom? Em Atos 17, 24... nós vamos entender mais sobre isso. Abre em Atos. Atos fica no Novo Testamento, logo depois de João, tá? Atos 17, 24. Olha só o que o Senhor fala conosco aqui. O versículo 24 diz assim. O Deus que fez o mundo e tudo que nele há, sendo o Senhor do céu e da terra, não habita em templos feitos por mão de homens. Uau, que interessante. Então Deus não habita em templos feitos por mão de homens? Agora não mais. Agora ele habita em nós. Nós somos a igreja do Senhor. E ainda continua aqui, ó. Nem tampouco é servido por mãos de homens, como que necessitando de alguma coisa. Ele não necessita de nada nosso. Pelo contrário, nós que necessitamos dele diariamente. Pois ele mesmo é quem dá a todos a vida, a respiração e todas as coisas. Então, gente, aqui você acabou de ler que Deus não habita em templos feitos por mão de homens. Como assim? Então eu não preciso mais ir na igreja? Precisa. Por quê? Vamos entender. No Antigo Testamento, Deus ele habitava sim em templos por mãos feitas de homens. Lembra lá que Salomão, filho de Davi, construiu o templo para o Senhor? Vocês lembram disso? Tinha a arca aqui na terra, que era onde continha a presença do Senhor. Só que depois que o véu se rasgou, os 10 mandamentos foram reformulados, foram renovados para 2. Amar o Senhor teu Deus sobre todas as coisas, amar ao próximo como a ti mesmo. Todos os 10 mandamentos agora são só 2. Então agora tudo ficou muito mais simples. Agora nós temos contato direto com o Pai, não precisamos mais de pastor, não precisamos mais de profeta para orar, para interceder por nós. Não, o véu foi rasgado. Agora eu e você podemos entrar na presença de Deus, orar, falar com Ele diretamente através da oração. Então agora, olha que legal, Ele já vive dentro de nós, não precisamos mais de um templo para adorar Ele. Você é templo do Senhor agora.
Então não é importante eu ir na igreja, é importante porque a Bíblia também fala que quando nós estamos lá cultuando ao Senhor, adorando ao Senhor, estamos mais fortes porque estamos em união, em unidade, não somos mais só um, mas somos muitos. Por quê? Porque o inimigo é dia e noite tentando te derrubar, tentando fazer você cair. Entendeu? Então por isso é importante você ir se fortalecer na igreja e ter a sua comunhão em casa também, ter o seu devocional para se fortalecer em casa. Porque a Bíblia diz também que quem tiver de pé, que vigie para que não caia, né? Então vigia para que ninguém tome tua coroa. Fique esperto. Tá em casa, não esquece de Deus. Vai orar também, não só ora quando for na igreja, não. Então agora que você entendeu que você é vaso de Deus, que você foi feito para conter a presença de Deus, você já sabe que você agora precisa de Deus para preencher o seu vazio. Nada vai preencher o vazio que você sente. Aí aqui em Mateus 6,33 fala uma coisa muito importante. Fala como você deve viver. Vamos abrir aqui Mateus 6,33 para a gente entender agora. 6,33 diz assim, ó: mas buscai primeiro o reino de Deus e a sua justiça, e todas essas coisas vos serão acrescentadas. Como assim? Agora eu já sei. Porque eu fui criada para conter a presença de Deus. Agora você também já sabe que você foi criada à semelhança de Deus, tem que procurar cada vez mais parecer com Deus, buscar cada vez mais agir conforme Jesus agiria, porque você foi criada à semelhança dele. Já descobrimos que somos templo do Senhor. Uau, Jesus habita em nós. Ele não habita mais apenas em um templo, ele está dentro de nós. Então, nada vai nos tirar de Deus. Ele não sai de dentro de nós. Você só precisa buscar a ele, orar e se dedicar a ele, que ele está aí do seu ladinho. E agora nós entendemos o quê? Como devemos viver? Buscando primeiro o reino de Deus. Se você buscar primeiro o reino de Deus, todas as coisas ele vai te dar. Se você buscar primeiro o reino de Deus, você não vai se sentir vazio, porque o vazio que você tem, você já está preenchendo, buscando o reino de Deus. Uau, que interessante, né? Ainda aqui, ó, em Mateus 7 diz assim: pedi e dá-se-vos-á, buscai e encontrareis, batei e abri-se-vos-á. Porque aquele que pede, recebe, o que busca, encontra, e o que bate, se abre. E qual dentre vós é o homem que, pedindo pão ao seu filho, lhe dará uma pedra? Pedindo peixe, lhe dará uma serpente? Se vós, pois, sendo maus, sabei dar boas coisas aos vossos filhos, quanto mais o vosso Pai que está no céu dará-lhe o que pedirem? Então, aqui você já entendeu. Você precisa pedir. Como que você vai pedir para Deus? Orando. Você tem que orar. A oração é o fundamento do cristão. Com a oração, você consegue se relacionar com Deus. A oração é importantíssima, muito importante. Sem ela, não tem como você dizer que é cristão. Porque como que você é cristão se você não fala com Cristo? Você fala com ele através da oração. Então, se você pedir, ele vai te dar. Peça, ore. Ele está aqui para te dar o que você pedir. Tá bom? Agora eu quero fazer uma pergunta para você. Você sabe quem você é? Você sabe quem você é? A Bíblia nos fala em 1 João 3:1 quem nós somos. E é muito importante você saber quem você é para que você não viva sem sentido na sua vida. 1 João 3:1, que nos fala lá? Vede quão grande caridade nos tem concedido o Pai, que fôssemos chamados filhos de Deus. Por isso o mundo não nos conhece, porque não conhece a Ele. Amados, agora somos filhos de Deus. E ainda não é manifesto o que havemos de ser, mas sabemos que quando ele se manifestar, seremos semelhante a ele, porque assim como ele é, o veremos. Então aqui em João, 1 João 3:1, já está falando o que você é.
Você é filho amado de Deus. Olha que bênção. Você sabia que você é filho de Deus? Você é filho de Deus. Quando nós nascemos, que viemos para o mundo, somos todos criaturas de Deus. Agora, quando você aceita Jesus, você é tornado filho de Deus, como está aqui em 1 João 3:1. Então agora você é filho de Deus, você já sabe que você foi criado para conter a Deus, a presença de Jesus, porque você é um vaso criado para ter a essência de Deus. Agora você também já sabe que Deus não habita mais em templos, agora Deus habita dentro de mim, dentro de você, somos um só. Quando Deus olha para nós, Ele não vê a nós, Ele vê Jesus. Então, olha que poderoso isso. Você também já sabe como você tem que viver. Lá em Filipenses falou que devemos buscar primeiro o reino do céu. Filipenses mais para frente também falou que se eu pedir, Deus vai me dar. Então, basta pedir, ter paciência que você vai receber. E para fechar, Salmos, tá? Agora eu vou ler para você Salmos 37:23. Salmo 37:23. Os passos de um homem bom são confirmados pelo Senhor. E ele deleita-se no seu caminho. Ainda que caia, não ficará prostrado, pois o Senhor sustém com a sua mão. Então, olha que poderoso. Agora você também sabe que Deus sabe que você vai cair, porque você é homem, você é um ser humano, Deus sabe que você vai pecar. Então não se preocupa se culpando, ah, hoje eu pequei, todo mundo peca todos os dias. O importante é você se arrepender de ter pecado. Orar a Deus pedindo força para não pecar mais e fazer de tudo para não pecar mais. É importante que o pecado na sua vida só seja um acidente, entendeu? E nenhum pecado que você cometer, você vai deixar Jesus... Ah, meu Deus, André fez isso, não acredito. Não, você não vai surpreender a Deus, porque Ele é Deus soberano, sabe de tudo. Mesmo assim, Ele te ama, você é filho amado do Pai. Você tem que entender isso. Você entendendo que você é filho amado, você vai entender que Deus sabe que você vai pecar, que Deus já te fez justo, porque lá na cruz Ele mandou Jesus para morrer por você, ali todos os seus pecados já foram pagos. Os que você cometeu e os que você ainda vai cometer. Tá tudo pago, tudo crucificado lá na cruz com Jesus. Não precisa se preocupar mais. Ele sabe que você vai cair, mas Ele também falou o quê? Que vai firmar os teus passos e vai te levantar. Você não vai ficar caído. Tá bom? Então não se culpe. Ah, eu pequei demais hoje, eu não vou fazer devocional. Deus não vai querer ouvir minha oração, não. Deus está sempre aqui para ouvir tua oração. Ah, o inimigo, esses pensamentos que você pensa, ah, eu não orei muito hoje, eu não orei suficiente, isso são setas que o inimigo lança na sua mente para você pensar que você está pensando isso, por isso que vem o pensamento eu, mas não é. Não se preocupe, você não surpreende Deus, o teu pecado não vai surpreender a Deus. O importante é, pecando ou não pecando, sempre fazer o devocional, sempre, tá? Quando você está naquela luta, ah, eu não consigo ser constante com Deus, é porque você recebe muito essa culpa do inimigo na sua vida. Eu não sou suficientemente bom para orar hoje, hoje eu pequei, hoje eu não vou orar. Não, Davi, quanto mais ele pecava, mais ele buscava, mais ele se humilhava, mais ele se aproximava de Deus. Então temos que ser como Davi, quando pecar, lembrar de correr e orar mais, de jejuar no dia seguinte, sabe? Porque ele sabe que você vai pecar, mas levanta, levanta, levanta a cabeça, continua. Romanos 3:24 diz assim, sendo justificados gratuitamente pela sua graça, pela redenção que há em Cristo Jesus. Ou seja, já somos justificados, Deus já pagou os nossos pecados na cruz, hoje somos justos, não porque não pecamos, não porque pecamos pouco, não. Somos justos pela graça de Deus, porque Ele mandou Jesus morrer na cruz por nós. Então, por isso nós somos justos, tá? Então, hoje, assim como o pastor busca o Senhor, você também tem que buscar o Senhor. E uma coisa que eu aprendi muito como ser constante foi não aceitar as acusações do inimigo na sua vida. Sabe, hoje eu fiz o meu devocional, tô feliz, tô ali durante o dia, nossa, meu dia tá legal, tá diferente. Aí já vem, você não orou muito no seu devocional.
Nossa, eu não orei muito no meu devocional. Já fala, está repreendido em nome de Jesus. Eu sou amado de Deus, eu sou justificado por Deus e eu orei o suficiente. Por quê, gente? Porque se você aceita, se você vai aceitando essas setas que o inimigo vai jogando na sua mente, você amanhã não vai querer fazer o devocional porque você acha que você não é. Ah, eu não sou apto, Jesus não vai ouvir meu devocional porque fulano é mais crente do que eu, fulano é mais abençoado do que eu, não. Deus não tem filhos preferidos, todos somos filhos amados do Pai. Se aproxime dele, não aceite as investidas do inimigo, não aceite que você não orou demais, não aceite que você não sabe orar, não aceite nada disso. Deus não vai se surpreender com seu pecado. Ore, busque, clame, apresente ao Senhor, porque Ele está aqui, Ele está aí com você, dentro de você, só esperando você clamar, falar, pedir ajuda para Ele, tá bom? Então hoje nós tivemos vários assuntos aqui que foi muito importante para o teu crescimento espiritual, para que você possa entender mais sobre você e Deus. É importante você ler, porque tudo nós temos na Bíblia, basta que a gente leia. Uma dica, baixe o aplicativo da Bíblia, que aí você consegue ler a Bíblia por lá. Lá tem plano de leitura para você ler todos os dias um pouquinho. No final do ano você leu a Bíblia toda. E eu acho que é isso, gente. Eu espero vocês aqui amanhã, tá bom? E fiquem com Deus. Vamos fazer uma oração rápida, né? Porque hoje está 30 minutos aqui. Então vamos orar. Feche o seu olho, ligue seu pensamento ao Senhor. Fala com Ele nessa hora, agradece a Ele por esse momento. E se você estiver tendo dificuldade de fazer o devocional, está esquecendo, coloca um despertador no celular para não esquecer. Senhor, meu Deus eterno Pai, muito obrigada por esse momento, por essa palavra, por ter me usado aqui. Apresenta os teus filhos que estão assistindo esse vídeo, fortalece, guarda debaixo das tuas asas, traz uma paz, um refrigério, que essas pessoas possam ter o dia delas hoje transformados, possam sentir um dia leve, tranquilo. Coloca em suas mentes, Pai, tudo que foi ensinado aqui para que elas não esqueçam, que elas saibam que são filha amada do Pai. Abençoa tudo que formos fazer nesse dia. Nos livra de todo mal, blinda nossa saúde, a saúde dos nossos familiares, a tua igreja sobre toda a terra, guarda cada um, sara nossa terra, sara o nosso país dessa pandemia, Jesus, guarda, protege o nosso presidente que o Senhor colocou ali, que ele possa estar guardado debaixo da tua mão, nos fortalece, me fortalece nas minhas fraquezas, me ajuda para que amanhã eu possa estar aqui novamente. Abençoa, continua abençoando o nosso devocional, tem sido uma bênção. Muito obrigada, porque o Senhor está aqui presente conosco. Em nome de Jesus, eu te agradeço. Amém. Então é isso, gente. Fico por aqui. Espero o comentário de vocês aí, por favor. Não esquece de comentar. E compartilhe também esse vídeo lá no seu grupo da família. Compartilha com aquela pessoa que você sabe que está triste nessa pandemia, que está sofrendo, que está doente. Compartilha aí com todo mundo para que as pessoas possam ser renovados em Cristo agora, em nome de Jesus. Tá bom? Tchau, tchau e até o próximo vídeo.